Olá, eu quero falar com vocês novamente de fotografia e nessa oportunidade, especificamente de um ensaio produzido por Alan McQueen, que se chama Irish Travelers. Bom, nesse ensaio, o McQueen, se refere a uma população nômade que ele encontrou nas cercanias de Dublin, na Irlanda. E o trabalho se desenrolou entre aproximadamente 1965 e 1971. Sobre o McQueen, propriamente dito, ele é um fotógrafo de rua, ou mais propriamente um fotógrafo de rua. Foi assistente no começo da carreira de Richard Avedon e tem os seus trabalhos disponíveis, né, em uma série de museus importantes do mundo. Um deles é o Museu de Arte Moderna de Nova York. Além do que, o McQueen foi agraciado com uma série de prêmios ao longo de sua vida e de sua carreira, que é bastante longa. Além, obviamente, da qualidade estética deste ensaio do McQueen, eu quero, na verdade, aproveitar o filme que tá rodando e que está disponível no Vimeo, e do qual eu vou deixar referência na descrição do nosso vídeo aqui. Mas, além do aspecto propriamente estético, eu queria aproveitar a oportunidade para figurar, quase que ilustrar, um conceito de Gilles Deleuze que é bastante interessante, que é o conceito de espaço liso. O que é o espaço liso para Deleuze? É o espaço que está aberto, que não está reticulado, vamos dizer assim. E ele se opõe ao espaço estriado, cuja principal característica é ter uma série de traços, né, de linhas que organizam o trânsito por meio a ele, vamos dizer assim, né? Exemplo muito claro é o espaço urbano, né, que está inteiro esquadrinhado, inteiro orientado, vamos dizer assim, nas possibilidades de deslocamento com relação a ele, né? O espaço liso é o contrário disso, e se vê muito claramente no ensaio do McQueen do que se trata aqui no caso. Se a gente observar aqui uma parte importante das fotografias, mostra a linha do horizonte, ou seja, essa população nômade, quando deixa as suas carroças, os seus trailers, eles se deparam, na verdade, com, vamos dizer assim, uma espécie de deserto, vai, pelo qual eles podem traçar o seu deslocamento, né? Diferentemente de, como já disse, de nós que somos citadinos, que quando abrimos nossas janelas ou nossas portas, nos deparamos com o espaço amplamente ocupado, né? Um espaço construído, né, totalmente tomado, vamos dizer assim, pela cidade, né? E que, portanto, quando vamos nos deslocar, estamos obrigando a seguir vias que já estão de alguma forma dadas, né? A nossa experiência, o nosso modo de vida, de certo modo, implica o trânsito nessas vias que estão abertas e, de certo modo, fechadas, né? Porque nos permitem algumas experiências e nos negam outras, né? Essa distinção entre espaço liso e espaço estriado tem relação com uma outra noção de Deleuze, que são as linhas de fuga, né? Ou seja, a gente só pode deixar esse ambiente que está totalmente reticulado, que está totalmente orientado, traçando linhas de fuga, e essas linhas de fuga são traçadas sobre um deserto, né? Sobre um espaço liso, no qual a gente busca orientação de outras formas. Por exemplo, né, é comum isso tanto aos nômades quanto aos marinheiros, traçar seu deslocamento a partir de constelações, por exemplo, né? Bom, era isso que eu queria apresentar com vocês, aproveitando aqui a fotografia do McQueen. E espero que a gente se encontre aí numa nova oportunidade aqui no canal para falar novamente de fotografia. Um abração, até mais, tchau, tchau.